Brill Building, também conhecido como Brill Building Pop ou Brill Building Sound, é um subgénero da música pop que recebeu o nome de um edifício que existe na cidade de Nova York, chamado Brill Building, onde várias equipes de compositores profissionais escreveram material para grupos de meninas e ídolos dos adolescentes durante o início dos anos 60. But if you leave me, I will surely die.